call the additional mark? No problem. Why?
Pantesan terfoto. Terfoto. Sai daí, bugão! Solta esse cabo pra não estourar o cabo! Vai soltar, vai estourar! Meu Deus! Titanic! Meu Deus! Puta que pariu! Que cagada. Nossa, não sobrou nada. Não tem o que fazer, né? Meu Deus. A carga ficou tudo lá no... É do rio. É, os peixes vão alimentar. Tudo.
Gente! Perigoso, né? O motorista chega com o coração na mão. É. Falar, não aguentar não.